Oi, Lily. Lily, Olá, amiguinho! Eu sou a Lily. Seja bem-vindo ao nosso canal. Adoro contar história. Era uma vez uma linda casa amarela. Nela morava 26 letras. Uma família cheia de alegria e muitas cores. Ela se chamava Alfabeto. O segundo integrante do alfabeto tem nome. E som, sabia? Seu nome é B e seu som é. Tem várias formas de se escrever. Quando maiúsculo é bem assim. Uma linha pra baixo, bem retinha vai ficar. Lá de cima até o meio, uma curva vou criar. Novamente vou dar volta, lá embaixo vou parar. Já minúscula. É assim. Um bracinho pra direita, subo e curvo bem pra cá. Pra esquerda laço e desço. Pra direita curvo já. Mais um pouco você sobe, um lacinho pode dar. A letra B é muito engraçada e brincalhona. Ela adorava dançar e fazer piadas. Uma certa vez, ela decidiu fazer uma brincadeira com a letra A. A letra B, disse a letra A. Ah, você sabia que eu sou muito mais importante do que você? Afinal, sem mim, não haveria palavras como bola, bonito e bicicleta. A ficou muito triste e achou que era verdade. Logo as outras letras questionaram o que o B havia dito. ela é sim importante. Sem ela, não haveria palavras como amor, alegria e amizade. B percebeu que sua brincadeira tinha sido de mau gosto e pediu desculpas à letra A. Desde então, a letra B aprendeu a não fazer brincadeiras de mau gosto e entendeu que cada uma delas era importante para a formação de palavras e frases. Com o tempo, B se tornou uma das letras mais populares do alfabeto, graças à sua personalidade divertida e sua disposição